Flávio, vitória belíssima nessa nova de julho, né? Como é que foi essa estratégia da equipe de São José dos Campos? A estratégia da equipe é sempre tentar definir a corrida o quanto antes. Se não der certo de estar definido, o atleta escapado, traz para a chegada para os nossos sprintistas, né, que hoje é considerado tá entre os melhores do país. E é isso aí. Primeira vitória na 9 de julho. Primeira vitória na 9 de julho. Acho que é uma das provas mais clássicas do país. E eu tô vindo sempre batalhando aí em busca de uma vitória, de uma grande corrida, e graças a Deus chegou a hora. Então parabéns para você. Obrigado, e quero agradecer também a equipe, né? Que seu trabalho da equipe, não, a gente não consegue a vitória. Os meninos trabalham muito bem e estão todos bem preparados. Quero agradecer a todos. We'll be right back.